E aí galera, beleza? Chegamos aqui. E mano, hoje eu vou trazer um vídeo pra vocês aí de Pixel Gun 3D, cara. Essa é uma nova atualização aí. Deixa eu ver aqui qual é no... aqui, novidades. É a atualização. Cadê? Aqui ó, 12.0, galera. A atualização aí 12.0 aí tá aí, mano. Olha aqui como é que tá diferente o Pixel Gun agora, velho. Hoje eu vou estar jogando aí umas partidas aí de atira em blocos, ok galera? Então eu vou entrar numa partida aqui e eu já volto. Bom galera, voltei aqui, já tô aqui indo pra partida. E esse minigame aqui consiste tipo no spliff, mano. Quem joga Minecraft aí já deve ter jogado aí um servidor de spliff, mano. É quebrar o bloco debaixo do player adversário, né? E eu já vou começar aqui comprando essa metralhadora aqui, que ela ajuda bastante aqui no vídeo, né, mano? Mas vamos aí, né, mano? Mas eu vou tentar aqui jogar três partidas ou quatro partidas aí pra gente, ok? E já vai começar o jogo, mano. Então, espero que não dê lag, porque tá foda. Eu tô no 3G, mano. Tô gravando esse vídeo aqui no 3G. Meu Wi-Fi, filha da mãe, caiu. Tô bem puto com isso. Mas vamos aí, né? Tem importância, não. Tivesse mesmo. Ô, louco. Ok, tá aqui os quatro players aqui. Só tem três, né? Eita, tá demais. Eita, que lag é esse? 3G me ajuda. Ok, mano. Vamos fazer aqui umas armadilhas aqui. Eita, entrou o cara, mano. Ah, é o cara que tá... Morreu um já. Morreu um já, que eu já vi ali que morreu. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Morreu mais um. Boa. Falta só um, galera. Falta só um. Ok. Cai, filha da mãe. Falando em fugindo aqui. Vamos deixar um buraco aqui. Vamos deixar um pouco isso aqui. Pula. Não cai, tio. Não cai. Boa, galera. Conseguimos ganhar aqui do cara. Ê, cara, você morreu aí, foi? Ê, trouxa, hein? Boa, galera. Conseguimos ganhar aqui a primeira partida, moleque. Mas é muito bom, mano. Vamos aqui pra segunda partida e eu já volto com vocês. Bom, galera, voltei aqui. Tô na terceira partida e última aí do vídeo, né, mano? É um videozinho curto mesmo aí, porque eu tô sem memória aí aqui no dispositivo aqui que eu tô. Mas é isso aí, galera. Eu espero que vocês gostem aí desse vídeo. E só vamos, mano. Consegui comprar a metralhadora aqui agora. Vocês vão ver, mano. Vocês vão ver. Vocês vão ver, ó. Fazendo aqui a armadilha pra vocês aí. Já caiu um. Ok, tá de boa. Vamos aqui fazendo a parte. As armadilhas. Boa, já caiu um. Ai, ai, cai não, tio, cai não. Ah, achei que o cara já tinha caído, né? Mas não caiu, não tá aqui, filha da mãe. Ai, quase que ele cai, mano. Vocês viram isso, galera? Boa. Ai, mano, caí, galera. Dei mole demais, mano. Pelo menos uma a gente ganhou, né, mano? Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Deixa um like pra me ajudar, mano, a trazer mais aí de Pixel Gun 3D, os 9 minigames aí que tem. E é isso, mano. Valeu, falou e fui. Até a próxima, galera.